vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui para o canal. Outro dia já por aqui. E vocês viram aí que ontem eu iniciei esse vídeo aí, ontem lavando tudo ali, a lavanderia, a área do fundo ali, que igual eu mostrei para vocês aí, o pedreiro tinha colocado, furado lá para colocar a pia lá, e tava uma poeira, uma sujeira que tava ali no fundo. Aí eu tava aproveitando e já aproveitei e já dei uma geral lá. E hoje eu vou mostrar pra vocês aqui, hoje eu quero limpar minha geladeira, lavar minha geladeira tá muito suja, vazia já. E daí como eu vou pro mercado hoje fazer uma compra, aí hoje eu resolvi dar uma lavada aqui na geladeira, né, limpar primeiro. E eu vou mostrar tudo pra vocês aí. Gente, pra quem gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever, deixa o like, ativa o sininho aí para não perder nenhuma notificação. Eu já desliguei ela à noite, deixei ela aberta para ela descongelar, ela já descongelou. Tudo aí eu vou dar uma limpada nela, vou tirar esses negócios que tá aqui, vou tirar esses negócios para lavar, vou dar uma limpada boa nessa geladeira aqui. E mesmo assim, ó, ela ainda tá com bastante gelo ali naquela placa. Eu vou colocar um ventilador aqui, vou deixar ela descongelar pra me limpar ela.
Minha gente, geladeira limpinha por aqui, ó. Eu lavei essa geladeira, gente. Ficou branquinha, ó. Lavei, aí igual vocês viram, eu lavei todas essas peças, coloquei lá no sol pra secar. Ó, a porta. Lavei tudo. Agora eu vou organizar as coisas aqui dentro, depois eu mostro pra vocês. Prontinho, minha gente, eu vou mostrar pra vocês aqui. Geladeira limpa, organizada. Ó, aqui na porta eu coloquei um restinho de... um resto de coisa que ainda sobrou aqui. Aqui tequitos, aqui aquele empanado de frango. Aí aqui queijo ralado. Aí aqui uma mussarela, um presunto. E aqui em cima essas vasinhas aqui, ó, é tudo feijão cozido, que eu cozinho bastante feijão e coloco tudo aqui pra só temperar a medida certa. Aí aqui eu tô tendo ainda um brócolis, uma selecta de brócolis, e aqui brócolis puro, aqui mandioca, tudo, aí ali mais feijão, e a única carne que eu tô tendo no momento é essa daqui, porque hoje eu vou pro mercado fazer minha compra, e o congelador tá assim. E aqui embaixo, aqui é presunto e mussarela, que eu coloquei aqui na vasilha, presunto, mussarela, alho, ovo. Aí aqui ainda tem bastante leite condensado, extrato de molho de tomate, creme de leite. É o que eu tô tendo ainda. Aí aqui a manteiga, o doce, suquinho de pacotinho. Ali ainda tem uma sardinha, negócio, molhinho de coisa. Aí ali embaixo também molho de coisa, mostarda e ketchup, pimenta, essas coisas. Aí aqui na parte de baixo ainda tem aqui um pouco de batata, cenoura, limão. E é o que eu tenho. O que interessa agora é que a geladeira tá limpíssima, graças a Deus. Aí mais tarde eu vou pro mercado fazer uma compra pra colocar nela.